Fala galera, tudo bueno? Hoje vim trazer mais um vídeo muito divertido pro canal, que vai ser uma trollagenzinha com minha amiga Milleny, tá bom, gente? E olha, eu instalei o Instagram. É muito insta, família. Ó, gente. Gente, voltei, que minha mãe tava me chamando. Então, gente, me segue lá, é kamille.barbosa. Eu já tenho 20 seguidores. E se vocês se inscreverem, vai ser 20. Que eu já tenho, vai ser 21, 22, 23. E aí por seguinte. Eu já tenho 4 publicações. Tá? E agora vamos começar. Já tá aqui, ó. Que eu já deixei aqui. É a Milleny, essa amiga aqui. Ó, essa menina aqui que não tá carregando direito. Então vamos começar. Já vamos começar pesadinho. Eu não sei nem como eu vou começar estilagem, mas tudo bem, eu vou colocar. Oi, Samson. Tudo bem? Mandei, não chegou. A gente vai ter que esperar chegar. Eita, a gente tá 15% no celular, mas eu vou dar um jeito. Calma aí, gente, já volto. Pronto, gente, já dei um jeito aqui. E voltei, e a Milleny já respondeu, ela já visualizou. Ela colocou, por que falsa? Eu vou colocar assim, você sabe. Não sei não. Ai, o que eu coloco? Eu vou colocar... Você falou o meu segredo pra Ariel. Vou colocar você. Ariel é uma amiga nossa, tá bom? Aí, gente, calma aí, já volto. Ela não tá respondendo. Ai, gente, ela respondeu, ela colocou esses emoji aqui, ó. E colocou assim, não falei. Não, imagina, não falou não. Vó falou, né? Tô brincando, vó, tia. Não falei. Vou colocar assim, falou sim. Ela mesma me falou que você falou pra ela. Ela tá digitando. Olha, gente, parece aqui quando ela tá digitando e agora ela tá nada. Ai, gente, eu vou mudar de cor. Muito legal fazer isso, olha. Agora eu vou deixar azul, porque pra quem não sabe, minha cor preferida é azul. A gente pode riscar, até eu posso riscar, olha. Olha que legal, olha. Gente, ela demora, hein? Calma aí, gente, já volto. Gente, ela me mandou aqui pra que eu ia contar pra ela, sendo que tava entre eu e você. Vou colocar. Não sei. Começou. Voltei, gente. Eu coloquei não sei. Eu coloquei não sei. Ela colocou, você vai acreditar nela? Vou colocar. Mas ela me falou o que você contou. Aí não vai ter pista, né? Porque ela me falou o que ela falou. Não tem nenhum segredo, tá, gente? Não contei nenhum segredo pra Milleny. Ela vai colocar essa beleza? Claro. Beleza não vai adiantar nada, querida. Beleza não vai adiantar nada.
digitar. Ela demora muito pra digitar, gente. Por isso que daqui a pouco volta. Ela mandou, ela colocou, você tem certeza que ela falou? Tenho certeza absoluta. Ainda bem que você já sabe. Gente, eu tô olhando toda vez pra lá, porque olha que começou, gente. Não vai dar pra vocês verem, mas começou Poliana e eu amo Poliana. As aventuras de Poliana. Já volto, gente, porque ela tá digitando, ela demora muito pra digitar. Ó, Milene, você é uma amiga e tanto. Você é uma amiguinha muito legal, mas... Ah, tá. Ela falou assim, sério? Então vai ser dela. Ignorante. Sei com muito orgulho. Que orgulho você tem. Você. Ela falou que foi eu. Ela que é, gente. Ai, eu tô com sono. Eu não falo com gente que não acredita em mim. Então eu não deveria estar falando com você. Porque você não acredita em mim. Gente! Olha, eu tô indignada com a Milene, gente. Olha o que ela me mandou. Que legal. Você é doida? Você é doida? É troll. Ai. Gente, vamos acabar com a troll aqui, gente. Gente, ela colocou. Bom, eu acreditava, mas agora eu não acredito mais. Porque é verdade. É troll. Manda áudio pra galera. Gente, ela é muito doida. Ela não tá acreditando em mim. É verdade. Ela não tá acreditando em mim. Ela mandou um áudio, gente. Acho que ela acredita em mim. Ai, agora eu vou esperar carregar, tá, gente? Gente, voltei. Escuta o áudio. Oi, gente, eu quero saber mesmo se é verdade que a Kamille tá gravando. Oi, galerinha! Se inscreve aí no canal da Kamille e deixa um like, tá bom? Gente, deixa o like. Não sei se vocês escutaram o áudio, mas se vocês não escutaram. Ela falou, oi, galerinha, eu queria saber se é verdade. Aí ela falou pra vocês se inscrever no canal e curtir. Ela colocou o nome do seu canal que ela não sabia, eu coloquei no YouTube. Aí ela
Aí ela colocou, beleza, vou ver o vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E segue ela lá também, gente. Calma aí, deixa eu entrar aqui no Instagram dela. Aqui, gente. Segue ela lá, gente. Segue ela lá também, tá? Essa é daqui, Milly Proença 13. Ela já tem 58 seguidores. Segue ela lá, tá de bom, gente? E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!